Área Sobrenatural. Thank you.
pesado. Opa, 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 opa.
pois o poder da ressurreição está no sacrifício da crucificação. Espírito imundo, vós não me afetarás, pois Deus está no coração de pessoas em passos corretos. Eu fiz um círculo de proteção ali, pessoal. Eu preciso de algo aqui que me ajude para entender o que eu possa estar fazendo. Para expulsar esse mal que é aqui no local. Entre em comunicação comigo. Eu peço que vós entre em comunicação comigo mentalmente.
isso, olha isso, mano. O corpo já tá no limite, pessoal. Eu peço que vós entre em comunicação mentalmente comigo. Em mim? Opa! Cara, seu louco. Cara, olha isso, mano. Olha isso, pessoal. Cara, você é louco, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Aqui do meu lado, cara. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Cara, eu tô exausto, pessoal. Olha isso, olha isso. Cara, o cheiro tá totalmente diferente aqui, pessoal. O cheiro tá diferenciado aqui. Estranho, parece que tem algo aqui, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Né? Opa. Opa, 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 opa. Cara, que sentimento é esse, velho? Opa, opa. Cara, olha isso, mano. Nossa.
sentimento forte aqui próximo a mim. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Eu peço, o que há aqui no local? Cara, você é louco. Eu peço, o que há aqui no local? Que responda consigo. Algo que esteja próximo a mim, que possa estar me ajudando a remover esse mal aqui do local. Entre em comunicação comigo dizendo sim. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Opa! Pensamentos, palavras, atos e omissões.
Eram meus avós. Que descansem em paz, porque Deus tem um lugar bom para eles.
O universo mentalmente ao teu redor, expandido na escuridão.